Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Shapes 2. E olha aí, já terminei as entregas dessa bagaça aqui, né? Eu deixei rolando aqui quando eu terminei a gravação do episódio passado. E aí nós temos aqui mais duas entregas de marcos para serem feitas. Então, essa daqui, se eu clicar aqui nos marcos, eu consigo ver qual que é a próxima, né? Então, a próxima já é utilizando. Ah, tá, tem que ter um branco por baixo, ó. Ok. E aí depois o resultado disso daqui eu misturo com esse daqui. É isso. Então eu preciso montar esse aqui. Depois que eu montar esse, eu preciso desmontar ele e fazer uma lateral, né? Juntando essas duas laterais aqui, eu consigo trazer ele para cá. E juntando os dois, depois usar esse aqui, que vai ser a mesma coisa, os dois aqui, ó. E colocar tudo junto. É, eu preciso aprender a fazer esse tipo de coisa de maneira mais simples. Eu não sei se eu tô fazendo de uma maneira muito inteligente, mas por enquanto, né, em time que tá ganhando não se mexe. Então agora eu preciso do quê? Eu preciso do redondinho, que está aqui no caso. E é o mesmo esquema. Se eu. Putz, pior que aqui do jeito que eu tô fazendo, eu tenho quatro esteiras. Vamos trazer todas essas esteiras para cá então, ó. Vamos trazer tudo isso. Eu posso pular, né? Tem a rampinha. A rampinha aqui, ó. Pra pular. Coloco uma rampinha aqui. Na verdade, uma rampinha aqui. E duas rampinhas aqui, ó. Uma aqui e uma aqui. Certo? Aí eu pulo esses daqui. E pulo esses dois aqui. Aí vai sair aqui embaixo, aqui, ó. Então eu consigo tirar. Esse por aqui, e este por aqui, e esses daqui já estão saindo por aqui, né? Vou puxar para cá logo, ó, para ficar tudo igual as puxadas. E aí eu removo isso aqui, ó. Assim. Certo? E remove isso aqui também, Marcelo. Isso aqui também. Dessa forma, certo? Tá certo. Dessa forma eu estou trazendo agora os quatro para cá. A posição tá certa, né? A posição tá certa. Então eu preciso cortar, dividir. E eu quero usar agora o menor espaço possível para fazer isso. Vamos fazer aquele azul primeiro? Mas aqui, talvez isso aqui esteja mais fácil. Vamos ver aqui, ó. Vou usar o corte. Vou pegar nessa posição aqui. Vou deixar aqui, ó. Um, dois. Não, vou pegar aqui mesmo, ó. A gente fazer um. E aí, se der certo, eu só escalo, né? Aqui ele corta os dois. A permutadora, ela vai fazer o quê? Ah, ela vai unir de novo, né? Ela vai pegar o de cima e vai juntar com o de baixo. E aí vai sair direto ali o outro. Mas não é isso que eu quero. Eu quero, primeiramente, o norte é pra cá, né? É. Então, depois que eu dividir. Eu quero girar. Girando, eu quero cortar de novo. Isso. Cortar de novo. E aí, cortando, esses dois aqui já estão certos. Esses dois aqui já estão corretos já. Então, eu já puxo eles pra cá. Misturando, né? Pera aí, tem que colocar uma empilhadora rápida aqui, ó. Assim, né? Acho que é isso. É. Não era bem isso, não. Verdade, pode ser aqui, ó. Aqui, só pra gente ver se vai bater aqui certinho. Pera aí que veio errado aqui. Assim. Isso. Com isso eu consigo retirar este aqui que é o correto, que é o que eu preciso. Só que isso aqui é pra fazer uma só, né? Vamos tirar esse final. Vou tirar essa área aqui. Vamos copiar isso aqui. Ctrl C. Na verdade era Ctrl X. Ctrl X. E aí é uma. Se eu colocar em cima tem problema? Não tem, até melhor na verdade, né? Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Aqui não cabe mais, né? Mas cabe quatro pelo menos. Uma.
Pera aí. Como é que eu volto pra seleção que tava? Duas. Três. Quatro. Com isso eu tiro pelo menos duas linhas aqui. Será que vai dar certo essa ideia? Nessa posição que eu coloquei não vai dar certo porque eu precisaria entrar com uma pra lá. Mas aí vamos fazer o seguinte, ó. Linha reta. Dois, quatro, seis. E linha reta. Dessa forma. Certo, aí eu consegui dividir agora. O norte é pra cá. Então, as que eu mantenho sempre é esta e esta. Como eu não tenho terceiro andar, para que eu não precise fazer terceiro andar, eu tenho que dar o giro aqui, né? Então, essa daqui vai dar sempre um giro pra cá e pra cá. Boa. Boa, boa, Marcela. E as duas ficam iguais. E aqui já sai uma. E aí essa daqui, ela também dá um giro pra cá. É que tem que pôr embaixo e em cima, né? Aqui, aqui. Peraí que tá errado. Tá errado, tá errado, tá errado, tá errado, tá errado, tá errado, tá errado. Aqui tá certo. Aqui tá errado. Aqui tá certo. Aqui tá errado, então pular uma sempre, né? Uma pra cá. Aqui tá errado. Pra cá. Uma pra cá e uma pra cá. Sempre pula três, né? E aí agora embaixo. Aqui, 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 aqui e aqui. Certo? Porque aí sempre sobra essa inteira. Então essas duas aqui sempre elas vão fazer a junção. Como é que eu posso fazer isso aqui da melhor maneira possível? A permutadora ela funcionaria bem aqui? Vamos ver. Ainda não consegui usar ela até agora. Se eu colocar ela aqui. Isso, boa. É ela mesmo. É ela mesmo. Perfeito. Sobe ela aqui. Uma embaixo, uma em cima. Embaixo, em cima. Embaixo. Eita, beleza. É que eu tenho que colocar a esteira embaixo e em cima aqui também, né? Aí, ó. Com isso. Todas estão saindo iguais aqui. E todas estão iguais aqui. Aqui é a mesma coisa, só que o giro é pro outro lado, né? Em vez de ser sentido horário. Anti-horário, né? Anti-horário, desculpa. Anti-horário em cima e embaixo. Vou fazer tudo de uma vez. Que aí depois eu só copio e vou colando nos demais. Aí, ó. É isso. Aí agora aqui. Ctrl-C. Pimba. Certinho. Pimba, pimba, pimba e pimba. Boa. Beleza, hein? Que orgulho. Todas estão saindo exatamente da posição que eu preciso. Como são 3 mil, né? Eu tenho que escalar isso aqui. Mas primeiro vamos remover de maneira inteligente. Que é puxando. Lá no final eu consigo puxar uma esteira, né? Vamos remover isso aqui de maneira inteligente. Para que depois eu possa empilhar aqui, ó. Ou aqui, na verdade, ó. Posso empilhar aqui, ó. E entrego aqui. É verdade, posso empilhar aqui, ó, sobra mais espaço aqui pra mim. Então vamos levar em consideração que eu tenho esse espaço disponível. Então, vou copiar isso aqui. 855 o preço. Tem que deixar um espaço ali. Sai um por cima e um por baixo. É aqui, né? Pimba. Puxa essa esteira pra. Tá certo isso aqui? Tá certo, mas é uma por baixo e uma por cima. Por baixo. Uma por cima. Certinho. Agora vamos puxar as esteiras de retirada. Daqui pra cá. Vou deixar tudo aqui, ó. E daqui pra cá. Deu certo? Deu certo. Ó, ficou marcada aqui as duas. A posição tá correta. Perfeito. E aqui é a mesma coisa. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Tá começando a ficar mais organizadinho, né? Agora. Aprendendo. A bagunça vai sumindo. Tá, vai travar porque não tem pra onde ir, né? Lá no final. E aí aqui nós vamos fazer o seguinte. Vou puxar mais pra cá um pouco, porque eu preciso empilhar. E aí eu já vou usar essa empilhadora dobrada. É que essa dobrada aqui, eu não sei se ela vai suprir minha necessidade. Eu acho que não. E ela tem o mesmo rate. Não, essa aqui é 10. E essa é 15. Como é que eu faria pra usar essa daqui? Ela não tem outros formatos, né? Ela só inverte. Se eu colocar ela assim. Tá, mas eu sei que essa aqui são seis, né? Então, uma, duas. Peraí, deixa eu dar um espaço aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis.
duas esteiras, né? Aí tem que sair por baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu acho que é isso. Eu entrego todas as brancas embaixo e todas as vermelhas em cima. Uma esteira para você. Uma esteira para você. Uma esteira para você. E uma esteira para você. E agora as vermelhas em cima. Aqui. Cadê a outra? Aqui, ó, já vamos puxar ela junto já. Aqui, a outra. Aqui. Ih, faltou um espaço? Dá pra passar por baixo. É, dá pra passar por baixo. Daqui pra cá. E a última, passa por aqui por baixo. Vem por aqui. Sobe. E entra aqui. Caramba, 3K, mano. E aí, pra finalizar, essa entra aqui. Essa sobe aqui e entra junto com essa, dessa forma. Essa pode entrar por aqui. E essa finaliza entrando aqui mesmo, linha reta. Deu bom? Deu bom. 3K. Agora vamos para aquela aqui, ó. A gente pode utilizar esse mesmo conceito para cortar. Dividir, no caso, é este conceito aqui, né? Que é isso aqui, é uma para cada esteira. Vamos ver se tá bom. Tem jeito, mano. Deixa eu copiar isso aqui assim. Ctrl C. Se der certo, mete bronca. A saída é para cá. Um para baixo, vai. Deixa eu ver o que acontece aqui. Vamos ver o que acontece. Deixa eu analisar. Ah, tá certo. No final ele vai sair o que eu quero mesmo. Ah, foi cagada, agora foi cagada. O que aconteceu aqui? Cortou certinho. Ah, é que eu tô deletando exatamente o bloco que tem que deletar. Divide, gira, corta os dois e monta o bloco certinho. Perfeito. Essa foi inesperada. Aí eu vou fazer o seguinte agora, eu vou dar um copy aqui, ó. Ctrl C. Sobe um andar para cima. Não dá porque já tem dois andares. Daria do terceiro andar para fazer isso. Então tá bom, volta pro chão. Dois. Três. Quatro. Certinho. Daqui para cá. Daqui para cá. E daqui para cá. E aí vamos fazer as entregas agora. Este aqui. Bom, esse eu posso entregar aqui. Este eu posso inverter para cá. Este eu posso inverter tudo pro lado de cá. Entregar aqui. E esse também. Inverte tudo para cá. Entrega aqui. Lembrando que depois eu tenho que montar o outro, né? Mas tá bom, tô entregando bastante. Já entregou 500 já. Como é que tá aqui a entrega? Entupiu alguma coisa aqui. O que que tá entupido? Bom, o importante é entregar 60 aqui, ó. Que é uma esteira cheia. Aqui também não tá parando a esteira. Tá parando aqui porque eu coloquei 6, né? Que eu coloquei 6 e tecnicamente 4 é o suficiente. Eu preciso entender melhor como é que funciona esse negócio de velocidade de corte, essas coisas, porque ainda não sei exatamente qual é que é. Ok, temos os dois marcos sendo entregues aí. E aí falta uma tarefa fixa, que é 3 quadrado e um quadrante redondo, e em cima 3 quadrado de novo. Porque eu não tenho espaço mais aqui, eu teria que montar outra plataforma, né, para fazer essa brincadeira. Eu não tenho nem onde entregar mais, na verdade. Xi, rapaz, eu posso montar minha própria plataforma. Opa, essa aqui já não é a que eu preciso? Não. Não, era quase ela. Será que não tem ela aqui perto, não? Ali é quadrado. Tem um outro redondo aqui. Esse redondo aqui que eu tô usando. Não tem nenhum quadrado já pronto? Opa! Esse aqui é só falta um quadradinho para acoplar nele.
Tá muito longe. Ou esse aqui quase, hein? É, se eu encontrar, acho que eu não vou conseguir levar essa distância aqui. Faltou uma barrinha de busca pra fazer, pra buscar o que você precisa, né? Tá, então vamos utilizar esses quadrados aqui, mas eu não tenho muito como trabalhar aqui nesse ponto. Se eu construir aqui, aí eu consigo. Ele não junta as plataformas? Não junta, é tudo de um jeito só. Interessante. Eu consigo virar esse quadrado aqui para baixo? Barra de espaço. Eu consigo remover? Consigo. Ah! E aí eu jogaria esse quadrado aqui para baixo para começar a trabalhar nele. Só que de qualquer maneira ia precisar de um redondinho, né? Tecnicamente eu tenho como tirar daqui, ó. Tem redondinho sobrando. É, eu fui meio burro, né? Esse lado aqui tava muito melhor, ó. Mas eu não gasto nada, né? Para fazer isso aqui. Não tem preço. Se eu colocar essa fundação aqui, ó, eu consigo trabalhar nessa área aqui que é muito melhor, ó, que tá o redondo e o quadrado aqui já. Aí eu removo esse aqui. Removo esse aqui. E esse aqui. E aí coloco esse pra cá. Eita, fiz cagada. Aí. É esse aqui. Aí eu preciso retirar por aqui, né? O outro. De qualquer maneira, eu tenho que manter isso aqui desse jeito, porque ainda vou montar, né? Depois desse de 3 mil, vem outro em cima ali. Coloca esses quatro aqui já para trabalhar. Dessa forma. E vamos lá. E aqui, aqui e aqui. Dessa forma eu já tiro os quadrados. Caramba, tem que sobrar um quadrante redondo. Eu tenho que dividir ele em quatro. Eu já não consigo dividir ele já a partir daqui, não? Eu tenho que botar as extratoras, né? Aqui eu só vou. Tecnicamente só preciso de um desse, ó. Não é isso? Este aqui vem pra cá. Aqui eu divido ele, certo? Aí depois eu. Depois de dividir, eu giro. Será que não é melhor eu girar um pra cada lado? Ah, dá na mesma, né? Dá na mesma. E aí, com eles girados, eu corto de novo. Apesar que cada esteira dessa aqui são quatro desses, né? É, eu ainda não me acostumei com os rates ainda. Tem que. É, Ctrl X. Puxar pra cá. Um. Dois. Três. Quatro. Aqui e aqui. Certo? Aí, todos esses caras aqui, eu vou usar somente este aqui, ó. É, e aqui é anti-horário. Horário? É, sentido horário. Vai deixar todos iguais. E aí, com isso, eu já garanti a bolinha pra cá. Beleza, agora vamos garantir os quadrados, que eu acho que não vai rolar nesse episódio, não. Eu quero só terminar o marco. O de 1800 já vai acabar e a gente já tem que montar o quadrado embaixo, né? Tem que fazer outro desse aqui pro quadrado, que no caso seria este aqui. Ok, aí já liberou a próxima tarefa. Aqui tá certo. Para eu terminar o marco, nós teria que repetir tudo isso aqui, ó. É, tem quadrado, mas tá muito longe. E eu tenho quadrado aqui, não faria sentido. Vamos só iniciar a montagem desse aqui. Eu tenho que tirar uma pingolinha só. E aqui tem que ser grande, né? É o mesmo esquema sempre, né? Aparentemente. Eu divido, giro. Divido de novo. Só que aqui agora tem que voltar um. Não, não é a mesma coisa. Começar cortando. Só para eu pegar a base aqui do que tem que ser feito, senão eu fico perdidinho. Começa cortando. E aí o que que sai daqui? Este aqui sai inteiro. Este aqui sai inteiro. E esse aqui eu tenho que cortar a parte superior. E jogar ela fora. Só que ele já tá cortando errado, né? Tem que dar um giro primeiro anti-horário. E depois o corte. Pra jogar fora. É isso. É exatamente isso. E aí, o resultado disso daqui. Eu vou de empilhadora normal. Assim. É, esse aqui vai para cima. E esse aqui vem por baixo. Por que que ficou assim? Ué, mas eu cortei o lado certo. Ah, esse aqui tá errado. Tem que dar um giro aqui, ó. Achei que ele já tava na posição correta. Dá um giro para onde? Nossa, ele tá. Tá errado, pô. Eu tinha que ter cortado de cima. Cancela. Cancela. Esse aqui mantém. Tem que tirar esse aqui, ó. Dá um giro pra cá. Corta esse aqui.
Tá certo o giro? Não, tá errado o giro. É pra cima, é aqui. Corta aqui. Aí, beleza, agora tá certo. Esse aqui já tá no local certo. E aí eu empilho assim. Você vem direto pra cá. E você vem pra cá. Não, tá errado ainda. Ué, faltou um giro aqui, ó. Tem que girar a parte de baixo. Assim. Agora sim. Vou limpar tudo. Agora tá correto. É, eu não tenho como copiar e colar com um acima, porque tem empilhador no final. Enquanto eu não tiver o terceiro andar, eu não consigo fazer essas montagens aqui copiando e colando. Mas é exatamente esse aqui que eu preciso. E aí eu tenho que montar com esse aqui agora. Então tá perfeito. Só preciso escalar agora. Dois. Três. Quatro. Aqui eu não posso pôr porque eu vou usar a saída aqui, né? Aí é um, dois, três, quatro. Um, dois, três. 4, 1, 2, 3, certinho, 4. Então esse aqui divide para cá e para cá. Este aqui pode subir aqui, descer aqui. Este aqui pega esses 4. Peraí, que tem coisa errada aqui. Peraí, Marcelo. Um, dois, três, quatro. Ah, tá. Um, dois, três, quatro. Aí. Um, dois, três, quatro. E este último, quatro. Certo? Certinho. Só que aqui faltou ainda, eu acho, né? Provavelmente faltou. Vamos ver. Já não vamos saber. Para cada linha dessa aqui, eu preciso de seis empilhadores. Ou quatro desse aqui normal, né? Mas eu vou usar esse aqui eu gostei mais. Eu preciso aprender a usar melhor esse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Tá errado. Muito perto. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então tá, vocês, 4. Vem por aqui. Encaixa aqui. Vocês, 4. Vem por aqui. Encaixa aqui. Vocês quatro vem por aqui, encaixa aqui. E vocês quatro encaixa aqui. Tá bom. Agora vamos ver isso aqui, né? Vamos ver qual que é o rate que ele vai me dar aqui, ó. Travou aqui. O que que tá travado aqui? Ué, ixi, errei aqui a divisão. Droga, tá travado aqui, ó. Era um pra frente esse giro aqui. Ah, não, tá errado essa parte. Tem que refazer. Bom, mas tá ótimo. Terminei ali, agora eu preciso entregar 12 mil desse aqui, ó. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.